Não, não. Não vale isso. Ah, não. Eu achei que tava livre hoje. Ana Paula. Ai, Jesus, vai. Você costuma prender cuidadosamente o cabelo porque sabe que estão todos de olho no seu rabo? Passa. Laika! Enquanto a senhorita observa a retaguarda das equipes, a torcida analisa a sua. Com certeza. Durante a sessão de fotos para Jesus. Playboy, você ficou aberta para as colocações do fotógrafo? Não. Mas sua maior vocação é mesmo erguer o instrumento? Isso é o que meu pai fala. No início da sua Ai, carreira, eu tô queimando já. você chegou a apitar pelada? Já pitei muita pelada, já. Sou um profissional honesto. Como Ana Paula? Ai, que sacanagem. Ana vai. Paula, quando virem as fotos, Ai, Jesus. os outros bandeirinhas vão meter o pau em você? Meteu o pau não, mas que vão falar, vão. A colocação de um cabeça dura pelas costas machuca a voz mexer por dentro? Eu não vou responder essa. Depois de 90 minutos correndo na lateral do campo, Jesus. você volta pro vestiário sempre molhadinha? Sempre suada. E, finalmente, antes de tirar as fotos publicadas na Playboy, o J.R. Durão bateu uma só pra relaxar? Duran, me perdoe, isso é colocação deles. A gente volta amanhã. Ana Paula Oliveira, totalmente Bravo! excelente na bola na fogueira.